Chuva intensa, prédio escuro, relaxando, um banho sem pressa pra ver se eu durmo seguro. Porque o dia foi duro, só que ninguém se importa. Mas quando menos dou conta, sinto um barulho nos fundos, alguém batendo minha porta. Era a vizinha da porta ao lado, a dizer que precisava de algo. Primeiro disse que era saldo e depois uma vela. E eu não entendia bem qual era o problema dela, só sei que acordei ao lado dela. Só que eu não me lembrava de nada, então preferi não levar muito a peito. Que de mim só foi mais um gesto, e do meu jeito, um abafo de casa, que nem foi caso. Mas fica na paz, ela disse que queria mais. Mal chego na porta, ela tava me atrás. Ela disse que gostou da decoração do crib, então deixei que ela entrasse. Mas quase que apanhava um infarte, e em parte perguntou sobre a foto por cima da mesa. Eu disse que era minha fela. De repente a conta revoltada com as mãos na cabeça, diz que era filha dela. Não sei, não sei, não, não. Como é que isso foi acontecer? É que ela é minha filha. Agora diz-me o que a gente faz. Mentir-lhe eu não sou capaz. Foi boa a intenção de tentar me animar, só que agora chega. Tu tens que bazar e essa de filha perdida comigo não pega. Melhor evitar, eu sei que a noite foi longa, mas fim de conversa. Tira isso da cabeça, porque essa da foto se chama Vanessa. A que vive no Porto, uma marca no rosto. Pois ela tem, mas não é relevante, porque isso tá claro na foto. E eu sei que viste e só me queres roubar o tempo. Aliás, eu já nem sou do teu tempo. E se ficavas, tem que rezar suficiente pro meu convento todo. Ela insiste que isso não era um jogo, só que pra mim não tinha nada a ver, porque eu já tava avançado, fora do jogo. Se a tua filha é minha fela, então isso morre aqui. Mas se quiseres a felicidade dela, ela tá bem aqui. Eu prefiro não ser o culpado, embora não seja normal. E se um dia eu vou comer a fruta dela, nada mal começar pelo pau. A vida tem dessas, e ela nem mereceu. Espero que saiba bem o que vais fazer, porque pra mim isso nunca aconteceu. Eu não sei, cheers. Não sei, não, não. Como é que isso foi acontecer? É que ela é minha filha. Agora diz-me o que a gente faz. Mentir-lhe eu não sou capaz.